系咪去买呢个？系啊，你试下。好大啊！我最近单咯。Oi. Não, tá aqui não. Sei que daqui uns 5 minutos já tá chegando. Tá, tchau. Não. Oh. Já. Já. Agora por terra, em nome de Jesus. Fala. Aí vai, não, tá engraçado. Não, mas tá engraçado, não. Tá no chão, tá no chão. Renato! Pega o L aí. Thank you.
多穿点衣服哦，老公我爱你，亲我一下嘛，嗯啊，嗯啊，嗯啊，你也亲我一下，再亲一下嘛。怎么回事？